Fala galera, aqui é o Ed trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, galera, vamos com o episódio 42 de Dragon Ball Z. Como eu falei no episódio passado, tá tudo muito estranho. Tá tudo indo muito bem. E em Dragon Ball as coisas não vão tão bem assim. Então, por isso que eu tô estranhando. Tipo, geralmente tem alguma dor de cabeça, tá tudo bem. Eles tiveram dores de cabeça pra pegar algumas esferas, sim, mas não é aquela dor de cabeça que você fala, tipo, nossa, meu Deus do céu, ferrou. Estamos lascados, o mundo vai acabar. Não, são só contratempos, então... Eles vão pegar a esfera, vão já fazer o pedido ali mesmo, pra reviver Kami-sama. Porque, penso eu assim, que se reviver só Kami-sama, já vale, tipo, deles já terem as esferas deles lá no planeta Terra, e aí eles podem pegar as esferas do planeta deles e fazer os pedidos que eles querem. Então, penso eu que pode ser assim. Ou eles já podem falar assim, tipo, mano, revive todo mundo aí que a gente conhece. É isso. Kami-sama, Piccolo, revive todo mundo aí. É isso. E aí já sai todo mundo já revivido e é isso aí. GG. GG easy. Bom, enfim, vamos ver o que vai acontecer nesse episódio aqui. Mas antes, não se esqueça de curtir, comentar e se inscrever aqui no canal de Reacts. Canal de games tá aqui no link na descrição. Meta de 100 mil inscritos para começarmos a assistir One Piece. E também, se você quiser, é claro, se torna membro aqui no canal. Fica à vontade que você vai ter uma semaninha de vídeos adiantados do que todo mundo, beleza? Sem enrolação, bora lá para o React. Bom, pelo visto, os hematomas dele já não existem mais. Ele tá curado fisicamente. Ao que parece. Sabe o que ele tá aparecendo aí? Mewtwo no filme Mewtwo Contra-Ataque, eu acho. Ele tá muito parecendo Mewtwo, assim. Vai explodir? Não? Não. Achei que ele ia explodir. Goku? Oh, que fofo. Temos que procurar depressa as esferas que faltam para podermos voltar logo para a Terra. Faltam depressa. Esse lugar 4. É muito grande. Nós encontraremos, com certeza. Muito obrigado por sua ajuda, Sr. Zacro. A propósito, onde está a Haiti? Disse que tinha muita coisa a fazer e por isso ficou em casa. Ai, que estranho. Uma das esferas do dragão está vindo diretamente pra cá. Vindo? Deve estar num pássaro, então. Olha pra cima. Uma centopeia gigante? Ah, não. Tá, um tornado. Da hora. Ah, onde está o esperando? A esfera está dentro do ciclone. Ciclone, tornado, tanto faz. Me impressiona ela estar no centro. Ao invés de estar... Eu pensei nisso. Os ciclones nunca desaparecem. Eles ficam girando eternamente neste planeta. Então ferrou. Mano, tem um jeito.
Se a esfera tá parada no centro, é só dar um Kamehameha na esfera, que aí a energia vai fazer a esfera sair do tornado. A esfera não é indestrutível? Eu achei que a esfera era indestrutível. Fazer parte. E agora passa aí. Oh, o Gohan tá sendo bem eficiente nesses episódios. Ele tá sendo muito eficiente, mano. Tô gostando disso. Dessa vez é por aí, eu tenho certeza. É uma montanha que tem ali? Parece um animal. Por que que tá saindo tanta fumaça assim? É inacreditável essa Bulma, mano. Parece um monstro. É um monstro. São vários monstros. Não era, posso ser passa. Doideira, ó. Então aquele galho que você tirou não era galho, era um osso. Tem um castelo ali? Oxe, do nada assim?
bicho tentando tirar ele. Tá chovendo ainda. Tá chovendo o dia inteiro hoje. Parça, você já tá todo ralado, você realmente vai ficar treinando aí? Treina pelo menos em solo, não em cima de pedras. Não esqueçam seus pés. Da próxima vez não haverá nenhum milagre. Portanto, aproveitem a vida enquanto podem. Au, que dor. Desse jeito eu nunca vou vencer aquele Saiyajin. Bom, primeiro você se recupera, depois você treina, né? Você treinar estando em recuperação não vai adiantar de muita coisa, não. Ó, gostaram da rima? Vocês estão espiando aí? Tem alguém dormindo que eu tô ouvindo um ronco? Tem uma cobra. Só mete a gente em confusão, né? Certo, bom. Mas encarregue-se dele. Fique vigiando, por favor. Vai. Tenho certeza. Vai aparecer a cobra, você vai gritar. Impressionante ele não ter acordado. Nossa, na orelha dele, ó.
Vocês vão arrancar a orelha do cara, assim. Achei que ia rasgar a orelha dele. Juro pra vocês, eu achei que ele ia rasgar a orelha dele. Já pensou? Procuramos por todos os lugares onde ele poderia estar, mas não fazemos ideia de onde ele se meteu. Ah, não dá pra acreditar! O Gohan está em outro planeta, fazendo o possível pra encontrar aquela esfera. Enquanto isso, o Marinho não faz nada, mas o que ele estará fazendo? Vamos, acalme-se, Titi, não se precipite. Imagino que deve ser bem difícil para Goku, já que não pode se mexer por si mesmo. Eu não vou perdoá-lo de jeito nenhum! Estamos sempre nos preocupando com ele! Ah! Ele não Nossa! Esse que eu tô fazendo vai ficar em pedacinho. Parabéns para a dubladora. Esse. Ah! Foi muito bom. Se ele é de brinquedo, por que que tá fazendo um barulho de motor? Ele é de pedra. Ele é feito de pedra. Olha quem tá falando, né? Agora só faltam duas esferas. Tudo indica que voltaremos pra Terra mais cedo do que pensávamos. Tomara que sim. Tá muito estranho isso, mas bora ver. Não entendi. Oxe, a cobra? Tá, eu não entendi se o bicho de pedra morreu e sobrou só a cobra. Pelo que eu entendi, acho que o bicho de pedra tentou correr atrás deles e morreu ali. Era o corpo dele onde a cobra passou. Acho que por isso que o Kuririn fez assim. Ele deve ter escutado um barulho dele caindo. E aí estamos nós de novo. Será que Vegeta vai acordar?
Ô, louco! Acordou? Estou completamente curado. Pode abrir os seus olhos agora. Realmente é pena, mas nós não conseguimos reconstituir a calma. Não faz mal, ela crescerá. Então Vegeta está de volta à ação. Finalmente, Vegeta voltou à vida. Uma batalha está a vida? De começar. Ele tinha morrido? Buguei, ele tinha morrido? Não entendi qual foi. Ah, normal, esse narrador quer matar todo mundo, então normal ele ter falado isso. Mas achei estranho ele ter falado isso, mas ok. Finalizar, a única coisa que serviu é que eles estão realmente conseguindo pegar as esferas e que o Vegeta voltou à vida, conforme o narrador falou. Agora, será que ele vai direto... eu tive uma ideia. Será que, por ele saber que tem o planeta dos Namekusei, e ele sabe... acho que ele não sabe que foi o Kami-sama que criou, né? Senão ele iria, ao invés dele ir pra Terra, ele iria pro planeta, né, de Kami-sama. Namekusei, né, na verdade. Mas não, eu acho que ele vai direto pra Terra tentar peitar o Goku de novo. Por isso que o Goku tá treinando. Eu acho que vai ser isso. Então, vamos ver o que vai acontecer, mas só no próximo episódio. Então, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, falou e até mais.